Prestem atenção, família! O que a gente é? Super-herói! Hoje nós vamos capturar o Zap, ok? Sim. Aqui está a máscara dele, ó. Esse cara aqui que usa essa máscara, ou mulher, que eu não sei, não vai mais atormentar as nossas vidas. Pai, como você conseguiu essa máscara? Eu consegui essa máscara porque deixou lá no quarto embaixo. E agora nós temos aqui Nerf. Aqui, ó. Temos o quadro negro que eu vou escrever a nossa estratégia, tá bom? Sim! O que que tá escrito aqui, ó? Super-herói! É nóis! É nóis! Vamos se preparar! Pra gente ser super-heróis, vamos precisar de 4 elementos. Muito importante. Você sabe de algum? Sim. O quê? Força. Força. Breno? Eu tenho coragem. Coragem? Também. Helena? Beleza, que eu já tenho. O quê? Beleza, que eu já tenho. Ah! Não, é útil. Vamos vaiar ela. Isso não. Inteligência. Inteligência. Amor. E a última é... Sabe o quê? Trabalho em equipe. Trabalho em equipe. Estratégia. Estratégia. Boa. Então chegamos em 5. Força, coragem. Beleza? Não, beleza não é. Estratégia. Estratégia e trabalho em equipe. Beleza. 4, então. Então é o seguinte, ó. Eu tenho aqui, ó. Nerfs. Tenho a máscara do Zap pra gente lembrar sempre dele, que é ele que nós vamos capturar. Temos aqui as fantasias e vamos se preparar, ok? Ok. Tá bom, vou mostrar alguma coisa pra vocês aqui no quadro. Muito importante. E lembrando que a beleza não é um elemento, hein? Não, beleza é... Linda! Então, gente, lembra quando a gente se transformou em super-heróis? A gente fez isso aqui, ó, com o Zap. Olhem para a tela. Meu Deus, Roger, joga! Roger, joga! Estão vendo? A gente deu um banho de slime no Zap. Meu Deus! E quase conseguimos capturar ele. É. Olha lá, olha lá. Olha isso aqui, ó. Ele saiu correndo todo lambuzado de slime. E também, a gente, eu, vestido de Homem-Aranha, coloquei medo nele e fiz isso aqui, ó. Capturei o Zap. Olha só, lembra disso. Fique olhando. Olha, eu deixei ele amarrado na porta, só que daí eu fui chamar vocês e ele escapou. Então, o Zap tem medo de super-heróis. Ok? Vamos se transformar em super-heróis. Cada um vai pegar uma Nerf e vamos vencer ele. Combinado? Sim! Tá fraco? Sim! Ok? Galera, antes de prosseguir com o vídeo, o meu irmãozinho Breno, ele tem um canal novo. O nome do canal dele é Breno Start e ele já tá com 1000 inscritos, galera. E... Inscreve no meu canal. Aê! E se inscreva no canal dele, no meu também. Deixa o like, ativa o sininho de notificações. Ah, tem a mesma coisa. Também tem, eu gravei um vídeo. É, ele gravou um vídeo lá. É. Então é isso, bora continuar o vídeo. Valeu? Valeu. Atenção, vocês estão preparados? Sim. Eu tenho uma fantasia top pra vocês, tá bom? Uhum. Vou contar até 3. 1, 2, 3. Ué, isso aqui tá errado. Que isso? Hã? Ih, eu acho que eu errei, me enganei. Isso aqui, deixa eu ver. Helena? Meu Deus! Desculpa, gente. Pera aí que vamos voltar a fita. Aê! Agora sim! Agora ficou a certa. É. Vocês estão muito poderosos. Top! Agora eu vou preparar os outros dois. Ok. Vamos pegar o Zap hoje. Oi, gatinha. Oi. Breno! Você está preparado? Cara... Não, espera um pouquinho. Você tá muito bonito! E é verdade agora que você tem um canal no YouTube?
Como é que é o nome? Só um vídeo. Só tem um vídeo, né? Do seu material escolar do pré-5. Pré-2, quer dizer. E você quer que o pessoal se inscreva no canal? Sim. Pede pra eles, então. Mas eu até falei. Ah, tá bom, já falou. Então, galera, o link vai estar aí embaixo. Breno Start. Breno, preparado? 1, 2, 3. Aí, Breninho. Caramba! Você ficou muito bonitinho! O Homem-Aranha Baby! Beleza, vamos pegar agora uma Nerf. Então, família, chegou o momento mais importante. Nós temos aqui, ó, esta Nerf do Fortnite. Essa aqui. Vocês também podem escolher a Scar lendária do Fortnite. Gold. Temos essa aqui pequenininha, X-Shot. Boa e forte também. Temos essa daqui, que é nova. A gente comprou faz uma semana. Aí, até atirou. Temos também a Nerf do Roblox. Olha que bonita essa aqui, ó. Essa aqui são 6 tiros. Temos também X-Shot. Tem uma roleta aqui, ó. Dá pra encher de bala. Muito boa. Temos também essa aqui, ó, metralhadora, muito boa. E também temos essa aqui. Façam uma fila que vocês vão escolher a arma, que, a Nerf que vocês quiserem. A fila está pronta e agora as meninas vão começar escolhendo a sua Nerf. Helena, qual que você vai escolher? Eu acho que essa daqui. Essa aí? Uhum. E como que segura a arma? Vamos ver se a Nerf, vê se você consegue. Ixi, vira pra cá. Olha, ficou top. Show. Agora, Breninho, é a sua vez. Qual que você vai escolher? Essa aí. Consegue puxar ela? Boa, garoto. Agora chegou a vez da mamãe. Rose Start, qual que você vai escolher? Olha, eu acho que eu vou escolher essa daqui. Você gosta muito dessa, né? Gente. Vamos ver se ela sabe segurar, gente. Eu acho que é assim, permissão. Dá uma viradinha. Essa mão aqui, ela segura aqui, ó. Ai, aí! Ficou top! Parabéns! Agora é a vez. Agora vai a minha vez. Depois é desse menino aqui. Aqui, gente. Oi. Boa! Piero! Agora eu vou escolher a minha e você vai escolher a sua, beleza? Beleza. Ó, eu tô pensando em escolher, galera, essa daqui, ó. Só pra sair um pouco da Nerf. Eu sei que as Nerfs são todas top, mas essa aqui tem 380 tiros. Acho que não, né? Não, tem uma... Tá bom, essa aqui é a minha. Tirei. E a minha? Qual que você vai escolher? Sabe qual é? Tan-dan-dan-dan. Essa não. Ué, e qual vai ser? Está bem ali, ó. Aonde? Nerf Elite 2.0. Uma sniper muito top. Sniper? Você vai ser o atirador de elite? Sim, eu vou ficar toda com ela. Ah, vamos ter que abrir ela então, mano. Bora abrir. Bora. Vamos começar aqui então, aqui, ó, puxando aqui. Nós temos que ver essa Nerf aí. Quando ver essa, é a que vai enfrentar. Olha isso aí, mano. Caraca, as partes dela da lente. Do... E olha como ela... Mano... Olha, tem um lugar pra colocar as balas. Verdade. Mano, essa aqui é muito top. Mano, vamos montar ela. Galera, montamos essa Nerf. Mano, é muito massa essa Nerf. Olha como é a mira lá, ó. Ali, galera, tem uma mirazinha ali, ó. Ó, tu vai mexendo, parece que é meio espelhada, ó. Olha só. E ela tem um lugar, um tambor, né? É. Cabe 8 balas. Uhum. Aqui, e aqui também tem 4 de reserva, galera. 4 de um lado e 4 do outro, Pedro. Ah, é verdade, então 8. 8 balas. E galera, é atirador de elite, né? Elite. Já vai escondidinho. Uá! Dá um tirinho na janela pra ver. Tá. Na porta. Boa! Diz que alcança 21 metros essa bala. Verdade. Pessoal, vamos dar uma pausa porque iremos comer o nosso McDonald's. Estamos morrendo de fome. E depois, bora partir pra batalha. Bora. Aqui tá a família toda. Ei, gente! As... Aqui. A família Aranha
O Breno tá aí comendo a batatinha dele, tá bem elétrico. Pode. Atacar. Bora, família. Esse momento é um momento especial. Momento da refeição. Porque, sabia de uma coisa? O alimento ajuda os heróis. Que dão o quê? Força! Defesa, estratégia. Boa. E também a gente vai derrotar o Zap. Vamos derrotar o Zap, beleza? Vamos. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui pra mim. Um Big Mac. E também. Queijo, molho especial, cebola, pix e pão com gergelim. E também. É Big Mac. Galera, nós estamos prontos aqui que vamos fazer uma batalha épica. O que vocês acham, gente? Vamos fazer a nossa batalha para treinamento aqui dentro de casa ou lá fora? Lá fora. Boa. Então, Piero, me alcança a minha arma, a minha Nerf, minha X-Shot. Eu sou o único que vou usar X-Shot. Papai, isso é uma pump. Uma pump. Vamos lá, então. Vamos. O Breno também tem X-Shot. Tá. Partiu. Vai. Vamos pra fora. Epa. Vamos lá, soldado. Soldadinho. Estamos todos preparados? Preparados. Então, vamos. Tchau. Olha como é que... Toma. Vai, gente. Vai. Pessoal, já nos alimentamos, já fizemos uma guerra de Nerf e agora vamos esperar a noite cair e vamos ver o que o Zap pode estar aprontando aqui perto. É. Oi, gente. Ó, seguinte, ó, a gente fez, né, o treinamento e agora ou o Zap vai vir à noite aqui ou ele vai na casa antiga. Sim, vamos aguardar, né? Vamos aguardar que falta poucas horas para cair a noite. E eu estou machucado das balas. E se inscreva no canal do Breno. Breno Start está comemorando ali 0 inscritos. E galera, aqui ó. Já está de tardezinha. O pôr do sol. E a gente vai ficar aqui em casa esperando. Oi, gente. Tchau, meninas. Vamos esperar agora o Zap vir à noite. Ou nós vamos atrás dele. Verdade. Galera, voltamos aqui com o vídeo, pessoal, e temos notícias. O Breno e a minha mãe foram dormir. Então perdemos 2 guerreiros. 2. Agora tem eu, meu pai e a minha irmã. Isso. Nós estamos aqui, galera, e eu acabei de trocar de arma. Qual você pegou, Pedro? Peguei essa aqui, ó, a Super Flare. Nossa, essa aí é braba, hein? E, gente, eu não contei pra vocês, mas eu estava no quarto gamer, né? Sim. E acabei ouvindo barulhos. Barulhos, né? Eu ouvi barulhos lá na piscina. Tá, mas foi o seguinte, então, vamos sair e vamos dar uma volta na casa. Vamos. Foi. Vamos. Vai, Helena. Helena tá aqui, cara. Fica ligado, hein, Helena. Qualquer coisa, você prende o dedo no Zap ou quem no tiver. No gatilho? É. Então vamos. Tá, vamos por trás aqui. Como é que fizemos? Vamos passar por trás primeiro. Tá, vamos por trás. Ó, marlinhas. Eu tô com a lanterna aqui, ó, iluminando. Galera, se vocês viram alguma coisa, comenta no vídeo se tiver liberado os comentários. Porque a gente tá gravando. E que barulho foi esse? Correu. Ah, tá. Cuidado, cuidado, gente, cuidado. Ai, meu Deus, tô com medo. Aqui. Nada por enquanto? Ainda não. Tá. Vamos olhar aqui, ó. Dentro da casinha ele gosta de se esconder. Uma vez eu vi. Gente, olha que medo. Se o Zap fosse lá e pegar todas essas balas, olha.
Nossa, ele podia saber ou não? Ele poderia saber nosso plano. E daí depois ele podia entrar escondido na casa e pegar uma Nerf. Vamos fazer o seguinte, ó. Aqui. E essa Nerf aqui é a mais forte que eu tenho. É a mais forte, né? É. Helena, não viu nada? Não. Se você ver, avisa, tá? Uhum. Vamos lá pra baixo agora e vamos entrar naquele quarto. Vem. Naquele quarto que o Zap uma vez tava lá dentro. Lembra, Helena? Uhum. Tá, vamos lá. Será que ele viu? Tá? Cavalo. Ai, que susto. Um jeguezinho. Será que ele viu, tá? Aqui? Não, aqui não. Gente, tá. Vem, vamos fazer o super bom. Tá trancado, né? É. Olha, gente. Vamos, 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 vamos. Vamos rapidez pra gente desvendar hoje quem é esse monstro. Gente, vamos andar porque o Zap pode estar ouvindo nós. É verdade. Vamos. Vamos, Homem-Aranha. Ai, tem que fechar essa porta, hoje o Zap é. Verdade, fecha a porta. Elina, achei que tinha fechado a porta. Ai, foi eu o último a sair, né? Vamos. Ó, vamos bem quieto, vamos se concentrar. Vamos. Beleza? Beleza. Meu Deus. Bem, eu sou Homem-Aranha, então eu posso dar super salto. Consegue dar o pulo super salto, Helena? Vai. Opa! Gente, para de brincar, olha aqui. Desculpa. Meu Deus, meu Deus. Tá ligado? Aperta a luz ali pra ver se... Aí, aperta o... Liga essa aqui, tá, ó. Vamos se concentrar primeiro. Liga aí. Essa tomada aí. Tá, ligou ele da rua. Vamos devagar. Uhum. Tu consegue abrir? Galera, vamos entrar aqui no quarto. Tu consegue decolar? Isso. Boa, vamos, vamos. Olha isso. Eu não sabia que tava desse estado. Não tava desse estado? Eu também acho. Olha aí, que é meu isso? Meu Deus, ele fez muita bagunça. Foi ele. Ó. E o quarto? Sai daí, Zap. Se você estiver ali... Apareça. Gente! A boneca. Meu Deus, aqui eu caí tudo. Meu Deus, a gente pegou a boneca e começou a cair tudo. Vamos ligar essa luz. Essa boneca tem alguma coisa de estranho. Cadê a boneca? Meu Deus. Vamos ver o seguinte, ó. Tu consegue colocar a boneca aqui em cima do overboard? Sim. Olha. Bota ela em cima. Fale o que você tinha a dizer, boneca. Vamos interrogar ela. Ei. Aonde que tá o Zap? Fala. Gente, a gente tá parecendo um idiota conversar com uma boneca. Tá, faz o seguinte, Pedro. Só de... Não. Não derruba ela, Pedro. Ela é um lixo. Coloca ela no overboard, eu quero que tu mire nela e dá um míssil. Tá, o míssil nela? Tá. Um, dois, três. É. Atenção. Vamos... Consegue deixar ela em pé? Tadinha dela, Helena. Só olha, fica brincando. Ela era sua amiguinha antigamente. Ó, oh, pera. Ninguém se mexe na mesa. Tá. Piero, oh. Fica ali, ó. Se afasta lá. Ó, vamos ver o Piero dando... Não, pera aí. O cara tá de lado. Ela caiu lá no chão. Pera aí. Um, dois, três. Boa. Vai, quase. Pera aí. Vou dar a última na perna. Ela caiu. Tá. Pera que eu vou filmar daqui. Tá. Um, dois, três. Vai. Uma coisa que é boa, tu dá com força, assim. Nossa, parece que ela falou. Gente, essa Nerf aqui é muito poderosa, mas com essa boneca aqui não dá. É. Então, bem, vamos deixar ela tudo aí trancado. Ô, gente, mas eu achei estranho. Vocês tinham deixado ligada no banheiro? Não, não tinha. Quando não desliga, pra economizar pelo menos na boca. Agora eu tô com uma ideia, é o seguinte. Helena, o que você tá fazendo, Helena? Não, peraí. Não é isso. Peraí, vem aqui, Pedro. Helena, ou você não é mais do nosso time, ou você vai... Helena, você é uma... Como é que tinha aquele jogo do... Aquele jogo que era famoso? Among Us. Tem Baby Elon também, né? E como é que era o Among Us lá, quando tinha o traidor? Hã? Não tinha Among Us que tinha um traidor? Suspeito. O suspeito. Among Us? Ah, o impostor. O impostor. Helena, você é impostora? Não. Você... minha amiga. Tua amiga? Uhum. Meu Deus, ela é amiga da Helena há mais de 2 anos, eu acho. Eu tô achando isso meio suspeito. Tá, Helena, deixa tua amiga lá, então. Ou você larga essa boneca, ou você não é mais do nosso time, né? É. Tá, então, estamos brincando aqui, perdendo tempo, e o Zap pode estar nos observando. Viu? Ele pode estar nos observando. Ô, gente, vai acontecer o seguinte, ó. A gente tá comendo uma boneca, olha nós, fantasiado, com essas nerfs poderosas. Verdade. Vamos fazer o seguinte? Eles são chutão também, né? Vamos dar um pulinho lá na casa antiga? Tá louco? Ele pode estar olhando. Vamos só invadir lá e olhar. Ô, você tá doido? Por quê? Se a gente passar lá, ele vai saber que a gente tá tentando ir procurar dele? Não, e mas... Ele faz com uma Nerf, ele pode ver nós e ir na nossa casa. Mas chega... A gente tem que descobrir quem é ele, mano. Pai, não vamos fazer isso, sério. Será? A gente tá sem 2 soldados. O Zap é 1.
Mas lembra que a gente encontrou dois? É. E os dois são adultos. Você tem duas crianças e uma adulta. Ó o fusquinha. Ó o teu fusquinha ali, ó. Ei, pai. Se tivesse com a bateria, a gente podia ir com o fusquinha. Tem dois Zacos. Os dois são adultos. E aqui tem duas crianças e um adulto. Não, mas a gente... Que nós. Nós já treinamos, se alimentamos, nós estamos fortes. E essa tua Nerf aí é boa. A da Helena tá carregada, né? Sem bala. Hã? Sem bala. Helena, tu é impostora, Helena. Eu tô achando isso meio estranho. Tá sem bala, Helena. A Helena tá muito estranha, gente. A Nerf tá naquela guerra. Ah, tá bom, depois a gente vê. Tá, vamos lá pro carro e vamos na casa antiga. Pai, não vamos fazer isso. Vamos, vamos só uma vez, rapidinho. É a última vez que a gente vai, tá bom? Vamos ver a pracinha ali, ó. Pai, é a última vez que a gente vai, tá bom? Viu que minha lanterna é boa? Uhum. Hein, pai? Tá, é a última vez. Ó. Tem até o Papai Noelzinho lá. Meu Deus, o Papai Noel tá até hoje lá. Não, vou matar o Papai Noel. Tá, vamos, Helena. Vamos fazer o seguinte, então. Vem. Vamos, Helena, direto, quem é o seu melhor amigo? Deus. Ela falou que é boneco. Deus? Ah, bom. Tá bem criado bem. Falou que é amigo. Amigo. E é a sua melhor amiga? Boneca. A mãe dela. Ninguém se sabe. Eu tô achando isso meio estranho. Muito estranho. E você, Piero, quem é seu melhor amigo? Amigo, Deus é meu pai. Então amigo seria você. Valeu, tamo junto, pai. É nóis. Isso aqui é meu brother, ó. Tá bom, então vou na casa antiga. Então vamos o seguinte, vou desligar aqui. Primeiramente, vamos rápido, porque tem dois soldados dormindo. O Zé pode entrar aqui e envenenar eles, fazer alguma coisa. Verdade, vamos rápido. Vai, vai. Entra todo mundo aí. Coloque um cinto. Helena vai atrás. Beleza. Que é. Vamos lá então, Piero. Vamos. Galera, nós estamos indo aqui. Ô, gente, sabe por que eu tô com essas armas aqui? Eu peguei mais uma antes no carro, quando eu fui na banheira, né? Ah. Pra ver se encontro o Zap no caminho. Porque imagina se ele tá andando aqui agora. É verdade. A gente tá olhando ao redor de tudo aqui, galera, onde a gente mora. Ô, gente, e essa arma tem uma mira. Eu já mostrei pra vocês, mas... Mostrou, tem uma mira da hora. E a gente tá andando agora aqui na rua. E se a gente ver ele, a gente vai pegar ele. Agora... É lá, nós que vamos pegar, né, Piero? É, ia lá? O vidro, ó. Boa, Pierão. O retrovisor tá mostrando. Aí, né, galera, a visão do Piero. Eu também, tá? A Helena também tá aqui, tá quase dormindo. Piero tá de cinto. Boa, Piero. Gente, eu não tô dormindo nada, eu tô concentrada aqui no jogo. Isso aí, Piero. No jogo, o Piero tá achando que tá no... Não, eu falei jogo, tipo, tá no jogo, sabe? Tipo. Sim, sim. Piero achou que já tá no Fortnite. Mas eu parei muito tempo de jogar, pai. No Frifa? Também não jogo, não. Tá. Então é Call of Duty. Call of Duty é top, mas não jogo. CSGO. CSGO é brabo, mas não jogo. CSGO é brabo. Tá, eu vou parar de filmar aqui. É agora, galera, que eu parei um tempinho de jogar, porque eu agora tô treinando as Nerf, nas coisas, sabe? Ah, é. Nós queremos fazer um vídeo, galera. Um forte de papelão, né, Piero? Verdade, galera. A gente, atrás do carro, né? Já compramos fita, papelão. Compramos estilete, fita, papelão, um monte de vai coisa. Vai ser top. Nossa, e galera, quando sair vídeo no canal aí, ó, provavelmente vai ser do forte, né? É. E vai chegar terça o resto do papelão, que a gente comprou 50 unidades, né? As chapas de papelão. Vai ser massa, hein, galera? Tá, então se prepare. Vamos ficar cuidando. Aqui tem uma praça, ó. Tem nossa, uma praça. Ó, olha que a mira do pai aqui, ó. Só mirando. Fica mirando aí, mano. Galera, nós acabamos de chegar aqui. Galera, o Piero tá amarrando tênis que pra qualquer coisa, né? De correr ou pular um, sei lá, alguma coisa. Ô, tá. Galera, peraí, vem aqui. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Vem aqui, galera, olha aqui. Aqui, Piero. Melhor de proteção aqui, ó. Em vez de pegar uma arma com uma balinha, na verdade vem três, mas eu levei só uma, né? Ah, olha aqui, ó. Pegou, tá. Isso que é o vício. Essa que é a boa. Vamos... Aquela outra é mais forte, mas eu peguei essa aqui porque tá. É boa, né? Ó, eu deixei o carro ligado ali, ó. Uhum. Porque qualquer se... coisa a gente sai correndo. Sei. Tá? Vamos entrar. Ô, pai, mas se o Zap, tipo, jogar uma pedra no nosso carro? Não. Na janela e atirar um... Vamos entrar pelo portãozinho, Helena. Vocês vão na você frente. Tava normal? Tava aqui antes? Tava, eu trouxe uma. Ô, pai, tem que avisar as pedras pra nós, pai. Ah, é verdade. Vamos pela lateral. Vamos ver lá atrás primeiro? Vamos ver atrás. Antes de entrar. Vai, uhum. Helena. Ó. Eu já tô preparada aqui, tá? Tá. Você com a lanterna. Gente, peraí. Sabe? Ô, Zap! Se você estiver aí, fala. Se você estiver aí, fala. Nós estamos armados, tá bom? E não adianta. Não tem como correr. Tem nada. Tem nada? Tá. Vai cair. Vamos entrar. Vamos entrar.
vai pro escondido ali. Meu Deus. Vamos, vamos. Venha, família. E aí, tem câmera aqui também? Claro que tem. Tudo com câmera. Um, dois, três. Um, dois, três. Preparado? Ó, pera. Eu vou fazer de um jeito de polícia, tá? Tá. Polícia! Pera. Ó, tá do lado. Pera. Vamos, vamos. Foi. Polícia! Polícia! Essa cadeira tava aqui. Tá. Parece que fosse uma defesa. Tá. Vamos ligar a luz. E até meu Jordan ali. Ah, é. Tá. Tá, vem, vamos. Vamos ver. Tá, vamos começar vindo pelo banheiro. Que é o lugar que eu acho que eu esconderia se não tivesse um lugar. Banheiro, oh. Tá tranquilo? Tá, não tá atrás da porta, não tá beleza. Atrás da porta. Olha aqui, ó. Ó a gente... Lembra a fotinha de vocês? Quando era criança. Ô, pessoal, o Zap poderia ser muito inteligente. Ah. E se ele estivesse aqui na casa, ouvisse nosso barulho e na hora que a gente entrar aqui, ele pulava a janela e fechava. Como se nada tivesse acontecido. Será? E dava pra ser bem silencioso, tá? A gente não ia conseguir ouvir barulho. Verdade. Ó, ah, então ele não tá aqui, que pena. Será que não tem algumas armas? E agora, Léa? O que a gente faz, filha? Cuidado ali, gente. É, deixa aí. Aranha gigante. É o carro do Marquinhos. Tá. Pelo que eu percebi aqui, ó. Não tem nada de estranho. Não tem nada. Ó, isso aqui é normal. Isso olha aqui é aqui, estranho. Ó. Olha. Pegadas. Marca de pisada no sofá. Ó, foi aqui, foi aqui, foi aqui. E tem uma pinta aqui, ó. Tá vendo? Eu acho que isso daí é do Zack. Gente, uma pata mesmo, uma pegada, ó. Meu Deus. Eu lembro da pegada dele. Acho que era essa. Tu lembra? Mas, gente, se o Zap tem um pé pequeno... Pé. Ó, olha o tamanho do meu pé. Não foi tu, Pia? Seria o pé do Breno ou da Helena. Vai, deixa eu ver. Tira o pé. Vamos ver a marca que ficou. Mas é porque... Olha aí! Não, igualzinho. Não tem como. Ele usa tênis também. Oh, meu. Não é igualzinho. Olha a da Helena. É que a da Helena o pé é mais grande. Não, o tênis é mais grande. Ah, então não é do Zap, tá. Tá bom. Vamos ver o seguinte, então. Vai ter um pezinho pequeno. Tá, vamos pra casa. Olha ali. Vou dar uma outra ideia. Será que ele está no alto, não é? Não sei, não, hein? Mas pode estar muito bem escondido ali, gente. Ali tem umas tranqueiras nossas, galera. Não tem como chegar ali. Mas também se usar Zap... Vamos, filhinha. Vamos pra casa. Vamos. Paga a luz, Pedro. Tá. Ó. Lá em casa a gente volta a gravar. Ó, gente, vou falar uma coisa pra vocês, tá? Fala, Pedro. Ó, eu vejo assim, gente, que tipo... Não adianta mais a gente ficar tentando entrar nessa casa... Primeiramente, porque a gente não encontra mais nada de novo. Entendeu? Lembra quando a gente tava aqui, entrava na casa antiga, já fechava a porta, trancava nós com segurança, é, coisa? Né? Não acontece mais isso. Então, adianta, mas lembra que aquele dia que eu capturei ele? Ele tava aqui na casa antiga. Mas sabe? Só aquele dia, parece que ele sentiu assim que daí ele. Daí eu amarrei aqui. Ele lá e ele escapou. E também, pô, é só ver as câmeras, a gente não precisa ficar vindo aqui toda hora. Alô, não, mas ali, ele desliga. A câmera às vezes ele desliga o sinal. Ele pode chegar com uma nerf e pá. Tá, vamos pra casa. Lá te resolve. Medo. Tá com medo, filho? Uhum. Não, fica tranquilo. Nós estamos super-heróis. Super-heróis não tem medo. E olha aí, ó. Agora passou? Gente. Tá, vamos pra casa. Eu não sei, eu tô sentindo uma impressão que se a gente for lá pra nossa casa nova, como se tivesse mais alguém, sabe? Pedro, tô vendo que a sua boca tá vermelha. Ah, sim. É do frio, né? Não, é por causa que eu fico lambendo muito. Como é que tu lampe? Não, nem lampe. Tá. É porque eu passei muita gente pra cá. Tô lá. Olá, tchau. Ô, gente, e se o Zap estivesse no mato, assim, ó? É, poxa, né? Muito bem, tá espionando nós agora. Pior. No telhado em cima. Porque a minha lanterna é boa, é clareia bem. Tá, vamos tá, pra casa. Tá, vamos, gente. Vamos voltar pra casa, gente. Vamos. Valeu. Pessoal, voltamos aqui em casa. Voltamos pra casa. Helena? A Helena deu até uma cochilada. Vamos voltar para nossa casa. Infelizmente, tivemos todo o trabalho, né, Pedro? Pai, eu odiei esse passeio que a gente foi, hein? Por quê? A gente não podia sair de casa, pai. Dois soldados ali, ó, sem ninguém protegendo a casa. O Zap escondido no meio do mato, a gente sai ali, ele entra lá e pega todo mundo. Será? Foi uma coisa bem louca, tá, Biba? Filho, como tá com sei? Sono, filho? Foi. Pedro, filma eu aqui. Ah, tá atrás da câmera. Beleza, não, eu gravo. Filma eu que eu vou levar. Eu vou levar a soldada pra. Opa. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, vou ajudar a Helena. Vou tremer aqui um pouquinho, galera. Vou correr aqui. Oh.
Valeu, Pena. Valeu. Galera, então é isso. Valeu, deixe seu like, inscreva no canal, ative o sininho de notificações pra não perder nenhum de novo aqui no canal. E galera, comenta aí muito aí, ó, pro meu pai não ficar mais levando nós pra esses lugares, galera. É, né? Porque pensa, como assim tu tá voltando pra ti mesmo não ir? Não, tá certo mesmo que eu deixei os dois sozinhos. Galera, porque pensa, minha mãe e meu irmãozinho Breno estão dormindo lá. E tem mais o Brian ainda, né? Vamos tentar ver eles. Não, melhor não, pai. Será? Tá. Os três dormindo, eu e meu pai e minha irmã saindo de casa deixando os dois. O Zay pode estar escondido meio assim, ó, na grama e entrado na casa. Verdade, a gente errou então. Trancasse eles pra sempre lá. Tá bom então. Então é isso, valeu. Tamo junto, é nóis e falou! Deixa eu tirar pra câmera pra terminar, pai.